tarde a todos aí. Eu não posso sair daqui. O negócio é o seguinte, a nossa grande atração hoje é o nosso grande palestrante, André Luiz. Tá? O pessoal da Cruzada já conhece, mas eu fiz questão de pegar algum tempo, nós estamos atrasados, por sinal, mas como eu ganhei algum tempo no comando, eu quero primeiro me dirigir a vocês, porque nós fizemos um trabalho esse ano e hoje acaba. É, eu nunca mais os terei aqui nessa vida, nesse exército, como... como instruendos. Foram momentos maravilhosos que nós vivemos e a gente se emociona porque a gente ama o que a gente faz. A gente ama a carreira das armas, ama o exército. E o que é mais lindo de tudo é ver vocês hoje como nós éramos há 32 anos atrás. E o que é mais lindo ainda, além de identificar fisicamente, a gente sente no coração. Costa, Zampierre, Paulo Luan, Brandão, que está tomando banho agora, os mesmos pensamentos, o mesmo sentimento. É isso que dá continuidade. Nós, aqui na preparatória, pelo país, nós preparamos vocês para serem os chefes do futuro. Ensinamos a atirar, a arte militar. E nós, naquela salinha, nós colocamos no coração de cada um de vocês a peça principal, que é o sentimento de nobreza, de honra, sob o manto do Espiritismo. Porque sabemos que isso aqui é passageiro. Ser coronel, ser aluno, ser sargento, isso aí não interessa. Interessa sim para esse mundo nosso. Mas o mais importante é o que está no nosso coração. Se um dia a gente tiver que cumprir missão junto, ombro a ombro, nós vamos estar escalonado na hierarquia para alguém ter a responsabilidade de assumir uma ação real. Mas nós venceremos ou perderemos igual. Poderemos morrer, porque somos todos seres humanos. Mas o que a gente queria colocar no coração de cada um de vocês, antes desse momento maravilhoso que é ir para Amã, queremos que vocês levem no coração a vibração de ser soldado, de fazer curso operacional, de ser faca na boca, de ser o melhor dos guerreiros, sem deixar de ter honra, de respeitar o próximo e ter sempre no coração e na cabeça que nós não somos um exército de guerra para invadir povo nenhum. Nós somos um exército de guerra para a defesa da nossa sociedade, dos nossos valores. Vocês são o futuro. Nós hoje estamos num planeta de prova e expiação. Vocês são os generais de um planeta de regeneração. O que nós hoje decidimos, vocês vão decidir diferente. Porque vocês vão ter pessoas diferentes. Vocês vão ter problemas diferentes. Isso é o mais importante. Então, essa preparação, nós procuramos fazer um trabalho completo. Queremos que vocês, me orgulharam muito esse ano, dois integrantes da Cruzada, dos militares espíritas, foram destaque dos melhores alunos guerreiros. Foi muita emoção, porque me afeta esse lado particular de ser guerreiro. Eu passei 12 anos da minha vida brigada paraquedista, quase não vi a minha família, vivi com os homens mais operacionais do exército, cheguei para o exterior, atuei com pessoas maravilhosas e nenhuma eu vi algum distrato com o oponente, desrespeito com o ser humano,
Muito pelo contrário. Carinho, comprometimento e respeito ao oponente. Nunca em nenhum curso operacional que eu fiz, nós desenvolvemos o ódio. Desenvolvemos a responsabilidade de cumprir nossa missão para defender sempre o nosso país, se for necessário, com sacrifício da própria vida. É isso que nós tentamos colocar para vocês durante todo esse ano, cada terça-feira que nós trabalhamos, cada campanha do quilo que fizemos. Até a última campanha, comando o nosso querido Baldo, pegando material de limpeza, e vocês trabalharam do lado dos velhinhos, vocês limparam, vocês lavaram, e vocês vão ser generais daqui a uns 30 anos. Nunca se esqueçam dessa preparação. Vocês vão ser cadetes logo mais, se Deus quiser. O sofrimento vai aumentar materialmente. Mas eu quero que vocês, como fizeram aqui, se apeguem na cruzada da AMAN, na cruzada dos militares espíritas da academia, que desenvolve um trabalho social muito bom. E lá vocês vão conseguir concluir o curso tranquilo, sem sair maluco, sem sair com lavagem cerebral, que isso não existe, mas vão sair guerreiros, vão sair militares e vão sair com honra, com equilíbrio, sabendo o que é certo e o que é errado. Eu falei o ano inteiro para vocês aqui, se não fosse na minha época o nome, eu teria pedido para ir embora, porque na minha época nós tínhamos 3 anos aqui e tinha trote, o capitão separava 5 bichos para cada veterano, 2 para o segundo ano, a gente tinha que passar roupa e tal, era cultural, era cultura. E não reclamo, fui muito feliz, porque depois que eu fui veterano também tive os mesmos direitos. Mas nós sofremos muito. A gente que saía, eu saí de uma mocidade espírita, onde tinha conhecido a minha atual esposa, de trabalhos maravilhosos, pressa, aquele negócio todo lindo. De repente, eu estava num lugar que parecia um inferno, mas era o que eu queria. Graças a Deus, tinha um nome aqui. Eu falei para vocês o ano inteiro. Me agarrei aos veteranos espíritas, ao pessoal do segundo ano espírita, e a gente conseguiu, eu consegui sobreviver. Aí eu quero mostrar essa foto. Eu estou mostrando, né? Estou comprovando. Eu falei, o coronel está falando de embuste, é coronel, já passou, não. A gente trabalhou no nome. Aí a gente escreveu na época, eu estava no segundo ano, o primeiro ano aí. Não basta confiar em Jesus, é necessário que Jesus também possa confiar em nós. Nós, alunos, vivemos isso. Nós levamos o Espiritismo aqui dentro. Nós fizemos isso, é o que eu falo sempre para vocês, não dependam de oficial. Se reúnam, peguem o Evangelho e estudem. Se reúnam, peguem o Livro dos Espíritos e estudem. Agora não adianta só isso. Tem que ir para o campo, como nós do Exército fazemos. Tem que ir para a guerra. Tem que fazer campanha, tem que ir no bairro carente e ajudar as crianças e as pessoas. Esse é o meu pedido para vocês o ano que vem. Claro, o pensamento é o estudo e o curso básico, mas não deixem o lado espiritual de lado. Passa para mim, por favor. Vocês vão para a nossa querida AMAN. Servi, fui cadete e fui oficial instrutor 4 anos na academia. Não existe lugar melhor no mundo. Ali vocês vão ser realmente forjados moralmente, intelectualmente e espiritualmente, para aqueles que correrem atrás disso. Vocês vão ver que as direções morais, deveres, a ética que é ensinado sem a bandeira de uma religião tem muito a ver com o que Jesus fala, com a nossa conduta. Só que fica muito mais fácil quando nós estamos sob uma bandeira religiosa. Graças a Deus, o Espiritismo. Então, adentrem por esse retão, por esse portão, se formem, vão ralar, vai sofrer muito, mas vale a pena. Eu, ano passado, eu falei para um cadete, sempre falei isso, da academia maravilhosa, academia melhor coisa do mundo. Aí eu encontrei com ele no Espadim desse ano. Ele falou: coronel, o senhor falou que a AMAN era maravilhosa, é linda, é o melhor lugar do mundo. Meu Deus, lá é um terror. Mas o melhor lugar do mundo é o terror.
Porque depois vocês estão começando, vocês estão se transformando, abandonando velhos vícios, pegando novas técnicas, novos conhecimentos. Isso dói, mas passa. Olha aqui, coronel. Você viu aquela foto? Quem diria que aquele incompetente ia ser um coronel? Então passa. É o melhor lugar do mundo porque a mãe é abençoada. Ela está em Resende, ela está nos pés do maciço Agulhas Negras. Ela tem uma região verde linda, rios, uma fauna maravilhosa, onde nós aprendemos as técnicas militares junto com a natureza. Eu me lembro, estava no curso de cavalaria, fizemos uma patrulha à noite. Eu nunca vi tanto meteoro passando lá em cima, podia até ser OVNI. Mas a coisa é linda, você sente a mão e a presença de Deus. E o mais legal, você está fazendo algo de responsabilidade. Nós somos os homens das armas. Nós vamos ter um general hoje, ele tem o poder da arma, ele manda no exército. Esse homem que tem o poder de atirar, ele tem que ter discernimento. Ele tem que estar ligado com a razão, o coração e alguma coisa além dessa vida. A nossa conquista não é só do material, não é só para essa vida, é para outra vida também. Passa, por favor. Essa é a turma que eu tive o prazer de comandar e depois de falar no espadim. É muito legal chegar na AMAN e ser recepcionado sem precisar de nenhum procedimento militar. Entrar em forma, tal, simplesmente a pessoa te vê, ah, o coronel Pedro Paulo, tal. Por quê? Porque ralamos juntos, trabalhamos juntos, fizemos campanha juntos. Eu queria mostrar essa foto para vocês, porque vocês são isso daqui a alguns meses. Estarão utilizando o azulão, a barretina, para receber o espadim, que é o símbolo maior do cadete. Não existe coisa mais linda do que receber o cadete, do que receber o espadim e o título de cadete. E não existe coisa mais fantástica do que ser espírita e ter Cristo nesse momento no coração. É muita responsabilidade e é uma dádiva cumprir essa missão. Por favor, uma foto que vocês vão passar por isso, se Deus quiser, quando vocês vão fazer a primeira continência com o espadim. Próximo. E se Deus quiser, depois de 4 anos, hein, Jean-Pierre? Como oficial, hein? Infante? Tá bom. Então, para encerrar minhas palavras, que eu vou passar para a nossa atração principal, eu queria só contar um caso para vocês e pedir o seguinte para vocês. É muito difícil, eu não vou me dirigir mais como instrutor. Eu vou ser um colega agora de vocês e torcer para outros oficiais receberem bem nossos alunos, que vieram do mundo civil, um ano depois estão preparados e vão ser cadetes. Aluno, cadete, é título. Tenente, capitão, tal, tá? Aí é legal, você vai ganhar até um soldo correspondente a isso. Mas eu vou pedir uma coisa para vocês de coração. Nunca deixem de ser soldados. Nós sempre seremos soldados. Antes de ser cadete, general, capitão, coronel. Porque soldado é o mais simples, é a nossa essência. Tudo que vem a mais são responsabilidades que nós adquirimos para desempenhar uma função de soldado dentro do exército. Alguém tem que comandar, alguém tem que ensinar, alguém tem que atirar, alguém tem que curar, alguém tem que decidir. Somos muitos. Eu só vou ouvir o Jean-Pierre se ele for um papirão e for o primeiro colocado. Essa é a lei do exército. Quem mais se esforça vai ter maior responsabilidade. A gente pensa, o camarada foi promovido a general, que maravilha. Eu vi comandantes dessa escola saírem generais. E eu vi os bastidores. Para nós aqui de fora, que legal, conseguiu o maior posto da carreira. Mas esse homem para a família quase não existe. Ele começa um esforço igual vocês começaram esse ano aqui. Ralando. Filho em época de faculdade ou vestibular, e o exército manda ele lá para Manaus. Meu Deus, primeira coisa que acontece? O filho vai? Fica. Aí ele já começa a ser um general só. A família está ali, porque ele não vai trazer a família para junto dele. Alguns até levam. Aí
a filha ou o filho perde aquela oportunidade das melhores universidades do país, porque está acompanhando o general. E eu vi ali, no esboço ali no rosto do general, promovido já, de uma ele era coronel, a outra era general, alegria e tal, mas a esposa preocupadíssima com o futuro da família, que o dele está tranquilo. Então, quando vocês virem o nosso comandante, um general de exército, general de brigada, podem respeitar. Porque se esse moço abriu mão de muitas coisas que para a gente seriam essenciais. Tá bom? E eu estava na brigada paraquedista, era capitão, e estávamos numa missão, indo para cumprir uma missão em Minas Gerais. E a brigada ela se concentrou lá em Afonso, na base aérea de Afonso. Era um exercício com um batalhão paraquedista e nós, precursores, íamos apoiar o exercício. E o general comandante da brigada fez questão, porque ele era PREC, fez questão de acompanhar essa equipe precursora e esse batalhão no exercício. Como ele é PREC, ele falou, Pedro Paulo, o Gueiros, não sei se o Paulo lembra do Gueiros, de comunicações, aquela outra turma, né? Nós fizemos curso PREC junto. Ele era o chefe da equipe, eu era o ajudante dele, eram dois oficiais precursores. E o general falou assim pra gente, general Tibau, falou assim, eu vou com vocês. General, mas nós vamos saltar no mato e vamos andar a noite inteira, eu vou com vocês. O general Tibau nessa época tinha o quê? 54 anos, a gente na flor da idade, capitão, né? Fisicamente muito bem. E eu já fiquei admirado naquela época. Hoje, como eu já estou em 50 anos, já fico mais pasmo ainda do que ele viveu naquela situação. Eu vou com vocês, tal, não sei o que lá, inclusive eu quero fazer o lançamento. Aí eu, puxa, é uma honra, lógico, sim senhor, tal. Aí nós fomos, isso era. Se toda vez que tem uma missão é madrugada e confusão, ninguém dorme, concentração da tropa, jantar, café, pernil, você dorme ali uma hora no máximo. Todo mundo dormindo. E como é que o PQD dorme? Não tem cama, né? Esperando o avião, que a máxima do exército é a seguinte, o PQD tem que estar pronto 2 horas antes. O avião, o piloto chega na hora, mas o avião não pode esperar. Então, quando o avião, ele baixa a rampa, todo mundo já tem que estar pronto, entrando com mochila, paraquedas e tudo. Senta, decola e vai embora. Então, a gente chega de madrugada e fica lá. E onde vai dormir a tropa? Já é costume isso, dorme nos hangares, dorme no chão. E estava eu e o Gueiros, e o general com a mochila dele, chegou depois de despacho, o dia inteiro trabalhando, vocês vão ver depois a realidade da administração do exército. Se a gente fala que o oficial superior não é mais operacional, imagina um general. E ele chegou com o jipinho dele, saiu, onde é que eu fico? Aqui, ah, general, aqui e tal. Aí nós temos preparado um alojamento com cama, frigobar, tudo que o general tem direito. Aí eu, né, general, capitão Pedro Paulo, precursor da missão tal, tem um local para o senhor. Aí, que local? Tá maluco? Não, tem um apartamento. Negativo. Eu vou dormir por aqui. Aí, meu Deus do céu. Tudo escuro, assim, o soldado já roncando. Aí o general foi procurando lugar, aí pisou no pé de um soldado, o soldado, pô, tá cego! Aí desculpa aí. Aí o meu Deus, eu já chutava o cara, né? Pô, né? E indo lá. Aí eu preocupado, o Gueiros também, aí o Gueiros falando assim, calma, Pepe, calma, calma. Aí nós fomos, ele arrumou um lugarzinho. Tinha o pessoal do pelotão, aí tinha um capitão. Tinha o pessoal dele, no Estado-Maior, os soldados dormindo, e tinha um cantinho ali. Aí ele, Gueiros, vou ficar aqui mesmo. Aí colocou a mochila, aí eu sentei, general, será que isso é o melhor lugar para o senhor? Aí ele levantou e falou assim, antes de ser general, eu sou soldado. E eu vou dormir com os meus soldados. Nunca mais eu esqueci isso. Nunca mais eu esqueci isso. Ele dormiu, botou a sua mochila, tirou do bolso da mochila a manta de velame, que eu ia trazer para mostrar para vocês como é que é a manta de velame, se cobriu, colocou o gorro, acordou 1 hora depois, que não deu para dormir, entrou no avião, saímos, andamos a noite inteira, ficamos 1 semana nessa missão, o general não voltou para a brigada para despachar, ficou conosco 1 semana comendo comida de latinha de ração R2. É isso que eu quero que vocês sejam no futuro. Porque depois disso, eu tentei ser igual a ele. Ser soldado. Antes de ser capitão, major, tenente-coronel, coronel e não ser o futuro.
ser soldado. Vibrem em ser cadete, vibrem em ganhar a espada de oficial, mas nunca deixem de ser soldado. Comam junto com seus soldados. Sejam o último a avançar. Sejam o último a dormir. Primeiro o soldado, depois o soldado tenente Zampierre, Costa e tantos outros nossos amigos aí. Para a última transparência, você tem aí? Esse é o general que eu encontrei o ano passado na AMAN. Esse é o general Tibau. Tá? Esse homem que me deu esse exemplo de ser primeiro, antes de tudo, soldado. Bom, pessoal, tá bom então? Agora eu passo a palavra ao nosso querido amigo André Luiz, que acolheu os alunos da nossa cruzada, possibilitando fazer o trabalho em campo. Aqui nós fazemos o planejamento, aprendemos e decoramos. E lá a gente vai no chicote, porque ele chicoteia, vocês sabem disso. É pior do que aqui, não é não? E graças ao André Luiz, nós conseguimos desenvolver esse músculo moral, esse músculo espiritual, tá? Junto com o nosso cognitivo.